E no sax, como que a gente faz a ligadura? A gente para de dar o golpe de língua, né? Então, no saxofone, o instrumento que vai usar o nosso ar, né? Ao invés de usar o ar. Então, se você quer desconectar uma nota da outra, você não dá o golpe de língua. O golpe de língua que a gente dá na palheta para interromper a passagem do som separa uma nota da outra. Isso é o que a gente faz naturalmente, observando a partitura. A ligadura vem justamente para cancelar essa articulação entre uma nota e outra. Então, no saxofone, por exemplo, quando tinha ligadura, eu não dava o golpe de língua. E aí o ar é contínuo, né? O fluxo de ar é contínuo, e aí o som de uma nota é conectado ao da outra. No violoncelo, a gente não usa o ar aqui como principal produção do som, mas a gente usa o ar. Então, o que na verdade vai equivaler a isso no violoncelo é o ele chama aqui no método de sentido do arco, né? Eu chamo de direção do arco, que é para onde o arco está indo, basicamente, né? Então, se eu quero, por exemplo, tocar essas duas cordas, aqui eu estou separando os sons, porque quando eu vou para baixo, quando eu vou para a próxima corda, eu mudo a direção do arco. Ele estava indo para a direita, ele passa aí para a esquerda. Sempre que eu mudo a direção do arco, eu interrompo o fluxo de som, porque eu preciso parar o arco por uma fração de segundos. O meu arco para o movimento no sentido e vai para o outro sentido. Essa fração de segundos é o que desconecta uma nota da outra, certo? Então, se eu estiver fazendo, cada vez que meu arco mudou de direção, eu interrompi o som e aí eu desconectei essas notas. A função da ligadura é tirar isso. Então, ao invés de fazer isso, eu vou fazer, por exemplo, percebe? O som continua, ele é contínuo. Eu uno o som das notas porque eu não interrompo a produção sonora, tá bom? Essa então é a função da ligadura e é assim que ela é feita nos instrumentos de corda, não só no violoncelo, mas todos os instrumentos de corda friccionados que usam arco, essa é a técnica para ligadura.